aí, pessoal? Bem-vindos ao Cozinhando com a Moretti. Hoje, a nossa receita é atendendo a pedido de um seguidor nosso que nos solicitou a um pedido. Então, hoje nós vamos trazer uma pasta de alho. Essa pasta de alho é para aquele acompanhamento daquele pão com alho, naquele churrasquinho ou naquele lanche da tarde, podendo levar ao forno. Vamos à nossa receita? Então, pessoal, iniciando a nossa receita, primeiramente nós já deixamos a nossa churrasqueira acesa. O carvão já está aceso. Ou seja, porque quando a nossa pasta estiver pronta, rechearmos os nossos pães, a churrasqueira já vai estar com o braseiro em chama. Então, isso já é para adiantar a nossa receita. Então, vamos lá. Primeiramente, nós vamos colocar no nosso refratário 250 gramas de margarina com sal, ok? A margarina da sua qualidade. Depois da margarina, nós vamos colocar 220 gramas de requeijão cremoso. Aqui nós estamos utilizando um requeijão com ervas para dar um sabor mais especial à nossa receita. Mas você pode utilizar também o requeijão comum, ok? Agora podemos misturar um pouquinho a margarina com requeijão. Agora nós vamos acrescentar, pessoal, 120 gramas de queijo parmesão ralado. Esse parmesão, quando vai ao fogo na nossa pasta, ele derrete e dá aquele sabor especial, ok? Agora vamos misturar o queijo à nossa pasta. Olha, pessoal, como que fica cremoso. Misturamos bem para ficar bem homogênea a nossa massa. A margarina com requeijão e com queijo. Agora, pessoal, nós vamos colocar folhas de manjericão a gosto, tá? Misturamos também, porque isso aqui dá um aroma, dá uma coloração à nossa pasta. Vamos acrescentar também salsa para dar um sabor também especial, uma coloração verdinha à nossa pasta. Olha, pessoal, como que fica bem homogênea. Agora, pessoal, nós vamos colocar nosso orégano. Esse aqui dá um sabor especial à nossa pasta também, daquele sabor, daquele toque especial. Após colocarmos o orégano, pessoal, agora nós vamos acrescentar uma cabeça de alho, que dá em torno de 8 dentes de alho na nossa receita, ok? Vamos misturar bem, porque a nossa pasta, o alho, ele dá aquele sabor especial, apurado do alho, então temos que misturar bem, ok? Agora, pessoal, nós vamos acrescentar 100 gramas de bacon frito, tostado ao forno, que vai dar um sabor especial, um toque especial na nossa pasta quando ela tiver assadinha no nosso pão, pessoal. Temos que provar a nossa pasta, pessoal, para ver o ponto do sal, porque a
O bacon, ele já vai sal. A nossa margarina já vai sal. O nosso requeijão também tem sal. O queijo, para não ficar muito salgada a nossa pasta, ok? Então nós temos que provar a nossa pasta e acertando o sal aos poucos, ok? Ó, pitada de sal, colocando ao seu gosto, ok? Então, aqui já está no nosso ponto, nossa pasta de alho já está pronta. Agora vamos preparar os nossos pães, recheá-los e levar ao forno, ok? Então, pessoal, aqui demonstrando para vocês o corte do nosso pão, nós vamos partir o nosso pão em três partes. Olha aqui. Para ficar mais fácil o nosso recheio. Olha aqui. Então, o nosso pão, pessoal, olha aqui, ó. Nós vamos rechear entre as partes do pão, ok? Então agora nós vamos começar a rechear o nosso pão. Vamos lá? Vamos pegar uma quantidade generosa. Olha aqui, pessoal. Passamos numa parte do pão, fechamos. Vamos na outra parte, mais uma quantidade generosa. Passamos. Não precisa ficar com medo, porque suja a mão mesmo. Quem não gosta de sujar a mão, coloca uma luva. Olha aí, pessoal. Aqui o nosso pão recheado, ok? Vamos para o outro pão. Então, pessoal, recheando o nosso último pão, com a nossa pasta de alho. Agora, pessoal, todos os nossos pães estão recheados. Agora nós vamos dar um acabamento passando da nossa pasta por cima do nosso pão. Olha, pessoal, vamos preparar alguns pães, colocar num refratário, porque a nossa outra bandeja está cheia de pães já recheado. Olha aí, pessoal, isso aqui é para dar aquele charme especial no nosso pão, quando ele for ao fogo, na brasa. Olha, pessoal, olha que maravilha. Vamos espalhando bem, igual eu falei, suja bem mesmo as mãos. Olha aí, bacon. Ok, pessoal, vamos levar agora os nossos pães recheados ao nosso forno. Olha, pessoal, o nosso braseiro já tem chama. Nós vamos colocar ele em fogo alto, fora do fogo. Olha, pessoal, que maravilha. Vamos deixar fora do fogo e vamos deixar eles aqui durante 10 minutos. Ok, pessoal? Então, pessoal, após 10 minutos, hora de tirarmos o nosso pão da churrasqueira. Olha que maravilha! Vamos pegar mais um pãozinho. Vamos pegar mais um pãozinho. Olha, pessoal, que maravilha o nosso pão, pessoal. Olha que recheio maravilhoso. Olha, pessoal. Olha, galera. Que pão. Olha a nossa massa. Olha, pessoal, que maravilha. Agora, pessoal, é servir e degustar o nosso pão, que tá um aroma maravilhoso. E bom apetite. Então, pessoal, o que acharam da nossa receita? Espero que tenham gostado. E não esqueçam de dar um like lá no nosso canal, curtir os nossos vídeos,
entrar lá no Facebook, no Instagram e no Twitter e nos seguir. Aquele abraço, até a próxima!